Tapão Produções. Yeah, eu queria agradecer Dynamite por ser loyal à crew. D&D salute the streets. Vamos dançar conosco. Go, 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 go. Nada disso, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Assim como Mose precisa do Gebas para governar, o crente de um padre para se confessar, o doente de um médico para o cuidar. O rap precisa de mim, boy, para continuar. Dynamite, tô na linha da frente. Pop is dead, não, boy, só morreu na tua mente. Queres um conselho? Amar o cérebro com ligadura. Isto é Champions League, boy, e a liga é dura. Não dá, estás sempre offside. Tu conheces bem rap, aqui quem é offside. Vou te ferir, iriri, com o espírito siri. Na tua cara, meu kid. Dynamite, a.k.a. Dynamola. Novo Alex Barbosa, tu não me tocas. Nem me venhas com essa papata. Esmago niggas como batata. Já chegamos, boy. Já chegamos e gastamos, boy. É Maputo, controlamos nós. Já chegamos, boy. Já chegamos e gastamos, boy. É Maputo, nós gastamos, dou. Já chegamos, boy. Já chegamos e gastamos, boy. É Maputo, controlamos nós. Já chegamos, boy. Já chegamos e gastamos, boy. É Maputo, nós gastamos, dou. Ok, go, go, vamos. Top, gastamos. MZA, magnésia. Muito plano, vou rolar. Muito run, vou gastar. Hip hop é caro, mas sem nós tá parar. E em ti tá cruzar. Catch me if you can't. Catch me. Tô no bank spending, não entendes, man. Tô num black car, com as black rims. Tô no rap top, abafei queens. Não de makings. Nem puxei bangalala, só mudei blings. Controlei streets, hala at your boy. Vou morrer rich. Mago amador. D&D, D&D, D&D. Pega o tar no club, tua chick. A minha click, a tua click. O Dynamite, como leilão. Já chegamos, boy. Já chegamos e gastamos, boy. É Maputo, controlamos nós. Já chegamos, boy. Já chegamos e gastamos, boy. É Maputo, nós gastamos, dou. Já chegamos, boy. Já chegamos e gastamos, boy. É Maputo, controlamos nós. Já chegamos, boy. Já chegamos e gastamos, boy. Ok, let's go. É Maputo, nós gastamos, dou. Niggas lançam-me rimas e acham que eu não devolvo. Porque ando a pé, man, e não devolvo. Se não devolvem meus bifes. Sou style monhe, carne de vaca e não de porco. Aqui apanhas punchline com a minha next line. Tás fora do jogo, pé do time. Out. Niggas querem tu, caros boss, pá. Não dá, D&D é muito down, tá, pá. Tenho polícias em casa, meninas na cama. Guardistas na praça, Diogo e Simbana. Calma, isto é mais um hit que a malta traz. D&D, andam pra frente e fakes vão pra trás. Eu sou respeito a Zagaia. Duas caras de bala, Big Nel e a Dama. Do Bling e o Arsene. Sem Blood Produções. Mixedino Produções. Tapão Produções. Já chegamos, boy. Já chegamos e gastamos, boy. É uma puta, controlamos nós. Já chegamos, boy. Já chegamos e gastamos, boy. É Maputo, nós gastamos, dou. Já chegamos, boy. Já chegamos e gastamos, boy. É Maputo, controlamos nós. Já chegamos, boy. Já chegamos e gastamos, boy. É Maputo, nós gastamos, dou. Já chegamos, boy. Já chegamos e gastamos, boy. É Maputo, controlamos nós. Já chegamos, boy. Já chegamos e gastamos, boy. É Maputo, nós gastamos, dou. Já chegamos, boy. Já chegamos. Já chegamos e gastamos, boy. É Maputo, controlamos nós. Já chegamos, boy. Já chegamos e gastamos, boy. É Maputo, nós gastamos, dou. Jump, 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 jump. Vamos no ar, pessoal. Jump, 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 jump. Vamos no ar, pessoal. Jump, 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 jump. Vamos no ar, pessoal. Jump, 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 jump. Um abraço à chefia aí, um abraço ao boss Lucas, boss Ernesto. Eu sei que vocês gostam, boss, esse beat. Esquece, é do tempo deles, quando sentia. E quem canta é a apresentadora aqui do Atrações, Madota. Mas antes de mais nada, família, vamos lá respeitar um bocadinho. Eliseu, colega Malão, mostra lá que aqui a coordenação não é uma brincadeira. Isto aqui está a tornar-se complicado para os outros, família. Isto está a tornar-se complicado para os outros.
Vejam aqui a nossa mesa da Vodacom do IA e vejam uma doda hoje. Deixa eu respirar fundo. Aí no Facebook, queremos aqui atrás. Fire Flame, família! Fire Flame! De outra vez, fomos para a tela e combinamos diretamente com o cartaz daquele papo. Hoje estamos aqui a combinar com a nossa mesa. Ou não? Você sabe, ok? Boa tarde, bem-vindos ao programa Atrações. Começamos com esta música, com este vídeo, porque hoje celebra-se o Dia Mundial do Hip Hop. Atenção, hoje celebra-se o Dia Mundial do Hip Hop. E este é o gênero mesmo que eu, Daigo Boy, juros, sou mesmo amante número um deste género hip hop. Graças a hip hop, eu faço o que eu faço aqui em Moçambique. Atenção, moçambicanos aí. Não é nossa cultura, não, é, não, não veio de nós, claro. Ninguém disse que gosta, que eu. Quer dizer, não representamos o que é. Porque os blogueiros. Ultimamente não há notícia, é só morte, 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 morte. Luta, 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 luta. Hoje celebra-se Dia Mundial deste ritmo, arte e poesia, rap e hip-hop. Produção, prepararam mais algo para nós antes de começarmos a ver da melhor maneira? Temos mais alguma coisa? Aumenta o volume, kill the lights. Hoje é nosso dia, estamos a começar o programa Atrações. E eu, como sempre, esquece, babo, o drip é nosso. Sofrerás a zangar. Larga mais uma. Parou, parou! Aproxima aqui, aproxima aqui, aproxima aqui! Programa Atrações, boa tarde! Hoje celebramos o dia do hip hop Rolex! Ao lado do Hot Blaze e já começamos com a adrenalina! Rolex, que sim, está com o CD disponível, Pensamentos, comprem! Comprem esta obra de hip hop porque hoje celebramos o dia nacional, quer dizer, não nacional, né? Mundial! Desculpa, sei que é, peço desculpas! Mundial do hip hop! Um abraço muito forte também! Mbenga, oh, ele passou por maus bocados agora, o Mbenga MC. Obrigado, obrigado, Stico Numbaúlo, obrigado às mulheres. Tama do Bling, obrigado, Iveta, obrigado, Filei D. Obrigado, descanse em paz, Fat Lara, muito obrigado, Gina Pepa, obrigado, a Jess P. Ok? Obrigado, 16 cenas, obrigado, obrigado, Legacy, Micro 2. Quer dizer, eu não vou parar de largar, obrigado, 3H, obrigado, Bala de Prata, obrigado. Quer dizer, é muita gente. Danny OG,
obrigado. A-Small, obrigado. Armadu, obrigado. Big Now, obrigado. Dynamite, obrigado. Ei, brothers, não vou parar, ok? Mas dizer um geral, comunidade hip-hop, agradecemos todos nós por vocês serem diferentes. Bob Sam, que aqui passou. Bob Sam, muitíssimo obrigado. Bob, fazes acontecer. Banda Artista, Alan. Alan, Classic La Família, obrigado. Uf, quem mais? Ei, nome... Flash Legacy, obrigado. Não, mas homens que não estão fazendo nada por hip-hop, não quero. Não, esquece isso. Esquece. Porque é nos momentos difíceis que você tem que demonstrar. Não lançar vídeo, pelo menos áudio, pelo menos comunicar. Obrigado, Zid Dog Style. Obrigado, Elder Lionel. São muitos. Obrigado, Mr. Arson. Que, infelizmente, passou por um outro lado, mas temos que respeitar muito, porque religião é o que a gente respeita. Então, obrigado também, Mr. Arson, de fundo do coração. Obrigado. Quer dizer... Não vou aqui dizer que estou a falar de estes, é que estou a agradecer, não. A nova geração, obrigado também. Kiba da Seven, obrigado. Confuso. Obrigado, Della Vega. Obrigado, mano, Della Vega. Obrigado a você, JR. Vários de vocês, obrigado. Hoje celebra-se o Dia Mundial do Hip Hop. Estou a lançar nomes assim só no ar. Não é dizer que são estes que estamos a agradecer só, não. Estou a lançar no ar assim. Ok? Mas estou a dizer obrigado a vocês todos, porque vocês fazem disto, desta cultura hip-hop, a cultura que é. E vou deixar aqui uma mensagem muito rápida. A minha avó, minha avó Laura, está a curtir o Atrações agora, sempre perguntava, ah, mas o meu nome é Hugo, né? Nome de BI. Quem não sabia sofrerá isso. Hein? Hugo é meu nome, H-U-G-O, ok? Hugo, mas você também... Quando canta essas músicas, sempre tem que aparecer enquanto não pôs camisa dentro. Ela não gosta, não vou mentir, não gosta. Não, pões casaco, mas camisa. Frio, filho, também não é frio. Toda hora aquilo fica gravado, está ali. A avó, peço desculpas. É rap, mano. Sorry. Mas não. Falo isso por quê? Porque é uma cultura muito marginalizada. Ok? Facto. Mas temos que indicar aqui aos mais velhos e aos demais. É o que a gente gosta. Agora, viver uma vida sem regras, desorganizada e cheio de intrigas, é escolha de cada um. Não é a regra desta cultura hip-hop. É escolha de cada um viver dessa maneira. Ok? Então... Vocês que não vão ver dessa maneira, I'm sorry. E não só, um abraço ao Bander Artista. Quando o barulho rebentar, I'm just your friend, huh? Um abraço, Banduca. Salute! Boa tarde, tá vindo? Já começamos bem, ok? Hoje é um dia muito delicado, é um dia bonito, por quê? Porque vamos largar o terceiro episódio daquele papo hoje. É quinta-feira, é dia de termos aquele papo e largar mais um episódio de um seriado 100% moçambicano que já vai na sua segunda temporada e no terceiro episódio, ok? Fiquem ligados porque hoje aquele papo, quando forem pontualmente 17 horas, vai ao ar aqui no programa Atrações. Deixem-me correr, estou com Blue Eyes, temos mais um convidado aqui, então quero cumprimentar a vocês todos aqui atrás e dizer o seguinte: se eu for a mostrar os vídeos de onde eu venho, videoclipes, és capaz de tirar-me de FIPAG e chamar-me de teu pai já, tá vendo? Não é assim, Mana Júlia, bem-vinda de volta. Visto, já chegamos a tocar clássico de hip-hop. Pelo menos já fiz parte de clássicos. A minha questão é esta: qual é a sua contribuição no mercado musical? Você incentiva as pessoas a melhorarem? Você ajuda as pessoas a melhorarem? Ou só é da opinião, que também não é mau. Mas alguma coisa faça para nós melhorarmos. Não só apontar o dedo. Alguma coisa faça para melhorarmos. Porque é uma cultura que não é moçambicana, não é um ritmo moçambicano. Então, no final das contas, vocês aí de casa querem que isto seja feito da melhor maneira e que tenha uma mensagem boa ou que vos transmita algo de positivo para chilarem, curtirem ou aprenderem como faz o Mano Azagaia e muitos mais, ok? Mandem vir comentários rapidinho. Boa tarde, família moçambicana. Vamos abrir o nosso programa Atrações agora, correr com videoclipes. Mas para a tarde de hoje, quero mostrar que o vosso amor está aqui, ok? O vosso amor cá está. Hoje é dia.
internacional do hip-hop, é o dia mesmo que celebramos esta cultura, esta arte. Então mandem vir os vossos comentários aqui, os beijinhos, fiquem à vontade, que eu vou ler aqui daqui a bocado. Para já, primeiro dizer o seguinte: boa tarde, está no ar o Atrações. Quando forem pontualmente 17 horas, vai o ar Aquele Papo, o seriado que está a mexer com todo jovem, ok? Mãe, pai, irmão, filho, babá, todos sentam em casa pontualmente às 16, curtem Atrações. Quando dá 17 horas, dizem até ninguém faz barulho. Vamos curtir mais um episódio daquele papo. Volto num piscar de olhos, produção. É nós. Legal. La Dua. Briga com Blaze e o Lilo a dar a vibe. É o W. Let's work. Let's work. Desde miúdo na zona de Sius, puto parece estrela, ei. Brilha intenso, que quando acorda energia não acende em vela, ei. Passo na rua, tua dama de cutuca, tipo o amor em vela, ei. Será que é do chain? Será que é do wing? O brilho é da minha velha, ei. Brilho assim todo dia, bling bling é todo dia. Eu brilho assim todo dia, bling bling é todo dia. Eu brilho assim todo dia, bling bling é todo dia. Brilho assim todo dia, brilho é minha epidemia. Brilho, brilho como brilho, negro é o meu brilho em maninga original. Criei um próprio estilo, negro não imito o que eu fiz de lado. Negro sou radiante, mais que luar, ou raios solares. Negro sou tão brilhante, mais que colares, até diamantes. O meu brilho foca vistas, sempre que eu dou nas vistas. Lá na rua entrevistas, competir aqui evita. O meu brilho foca vistas, sempre que eu dou nas vistas. Lá na rua entrevistas, competir aqui evita. Cuidado nega, não compita nega, se não aceleras tua morte. Cuidado nega, não compita nega, se não terminas lá na morte. Meu brilho é muito forte, mais que 100 milhões de watts. Desafiar aqui não podes, ainda te levam com reboque. Desde miúdo na zona de Sius, puto parece estrela, ei. Brilho intenso, que quando acorda energia não acende em vela, ei. Passo na rua, tua dama de cutuca, tipo o amor em vela, ei. Será que é do chain? Será que é do wing? O brilho é da minha velha, ei. Brilho assim todo dia, bling bling é todo dia. Eu brilho assim todo dia, bling bling é todo dia. Eu brilho assim todo dia, bling bling é todo dia. Eu brilho assim todo dia, brilho é minha epidemia. Esse brilho não é mafia, não confundam com magia. Vendo o ventre da minha mãe, thanks God, sou abençoado como Jesus. O meu brilho mata niggas, até chamam de homicida. Porque o brilho sempre tá certo, pai, como o símbolo da minha clica. Esses putos pensam que o brilho vem de hoje. Não é à toa que é o teu sobrinho, sabem que o hot é quente. Esses putos rendem com as faladas, pensam que o hot é um catty. Sou antigo tipo Coca-Cola, esse só pode ser Pepsi. Esse brilho é natural, babo, juro, checa só minha nana. Esse brilho não morre mesmo se eu virar pastor na mana. Cê diz que tem brilho, mas já tem hoje. Sei, tua gang dizem KFC. A mata no papo, coisas ficam Messi, Barcelona FC. Desde miúdo na zona de Sius, puto parece estrela, ei. Brilho é intenso, que quando acorda energia não acende em vela, ei. Passo na rua, tua dama de cutuca, tipo o amor em vela, ei. Será que é do chain? Será que é do wing? O brilho é da minha velha, ei. Eu brilho assim todo dia. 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 Ele é massa, Benny. Ele é maçopene, o tá
Show, pai, show. O que? Ah, não bom, Dwayne. Andui. É isso as leis lá, Hood.
Aí está, de volta ao programa Atrações, Aguinaldo a dizer boa tarde, Dago Boy. Ah, você é o Deus. Não, essa DJ Khaled de Moza, entendo, entendo. Unir Maning People Together, no problem, no problem. De facto, hoje é Dia Mundial do Hip Hop. Agradecia a se colocasse o vídeo da Magnésia. Começamos com ele, mano. Começamos com ele. Atenção. Daigo Boy, Dynamite, D&D. Somos donos da música, mas ali dissemos... Aquilo é Magnésia, bro. Não é... Essa coisa de dizerem que a música é Daigo Boy, Dynamite, não. Fizemos parte da Magnésia, lançamos na Magnésia e vamos deixar bem claro que aquela música é do movimento Magnésia. Sim, os autores é o Dynamite e o Daigo Boy, mas a música, sim, que fica bem claro, é do movimento Magnésia, que intitula-se Já Chegamos, ok? Boa tarde, família moçambicana, energia! Agora mostra lá de baixo para cima quem tem aqui no palco. De baixo para cima, que é daqui do palco. Dia Mundial do Hip Hop. Atenção, quando forem pontualmente 17 horas, não se esqueçam, vai ao ar mais um episódio daquele papo. Sem mais delongas, vocês conhecem ele de outras maneiras, mas eu conheço ele como um rapper que rebenta nas barras. Volume no ponto. Recebam no palco do programa Atrações Blue Ice e manda música. Let's get it. Yeah. Blue Ice, the greater boss. Yeah. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Eu adoro garotas com pinta de safada, que muitos apontam um dedo, dizem que não vale nada. É onde estou, mesmo quando dizem que não vale nada. Iria pouco vento se eu tivesse busy numa santa. Oh, cara sem vergonha, quando apontas o dedo, quantos pra ti apontam? Oh, cara sem vergonha, mau álcool que estás com a tua por dia 24 horas. Quem tem telhado do vidro não atira pedras para o telhado do vizinho. Minha vida numa focinheira para meteres o teu focinho. Queres falar, fala, queres peidar, espira. Mas isso não muda nada na minha vida. Queres falar, fala, queres peidar, espira. Mas as minhas contas você não custia. Yeah. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Minha dama é uma bandida, né? Ok, tá nice, eu sou um artista, assisto o filme. Mas é pelas bandidas, man. Que muitos como tu não feram no crime. E tem mais, se ela é uma bandida, man. Eu sou a cadeia feminina, ela tá presa em mim. Se ela é uma bandida, eu sou mais, nega. Considere isso formação de quadrilha. Quem tem telhado do vidro não atira pedras para o telhado do vizinho. Minha vida numa focinheira para meteres o teu focinho. Queres falar, fala, queres peidar, espira. Mas isso não muda nada na minha vida. Queres falar, fala, queres peidar, espira. Mas as minhas contas você não custia. Yeah. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Cada qual com o seu. Cada qual com o seu. As bandidas têm orgias. Cada qual niggas com o seu. A vida é minha. Blue Ice, Gordo Boss, IG, Ball Beats. It's the boda do Salim. Eu sou o cara. Todos querem estar no boda. Todos querem estar no boda. Todos querem estar.
chilari que não acaba mais. Chilari, chilari que não acaba mais. Chilari, chilari que não acaba mais. Chilari, chilari que não acaba mais. Chilari que não acaba mais. Yeah, yeah. Shukran, shukran. Salam aleikum, aleikum salam. Tamuj na pari. Fica sentado, não beber arão. Não culpa o lugar de quem quer estar aqui. Se não quer beber, fora. Não culpa o lugar de quem quer estar aqui. Se não quer dançar, fora. Todo bairro tá no lume. Uns batem uca, outros batem cubera. Não é rapé, isso é cubera. A beer tem stock e o stock não bera. Aquela mais feia lá da zona. Pode nem ser a feia lá da zona. Ser da zona da dama, teu brada, tua empregada, não importa. Todo gajo tem o teu, uma moleza aqui. Pra ela não importa se tens ou não uma chica. Pra ti não importa se satisfaz a chica. Depois do lesco, lesco, manda embora, não demora, kid. Quem nunca pegou o Mazzaroni? Aquela que é motivo de piada lá na zona. SOS quebra-tusa. Basta uma chamada, bro, e resolve tudo. A qualquer hora ela tá pronta a vir. A qualquer hora ela tá pronta a seguir. Quem no club pegou o Mazzaroni? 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 Todo gajo tem o devo uma moleza aqui. Todo gajo tem o devo uma moleza aqui. Todo gajo tem o devo uma moleza. Levanta a mão agora quem nunca pegou uma moleza. Free wax on the bitch. Eu sou o cara. Tô a levar do love louco. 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 Eu tô louco de amor por ti. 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 Tô a levar do love louco. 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 Eu tô louco de amor por ti. Eu tô louco de amor por ti. Eu tô louco de amor por ti. Eu tô louco de love, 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 love. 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 Não me importa de onde vens. Só importa pra onde vamos juntos. Só importa os nossos planos. Só importa como nos amamos. Eu e tu, pra toda life. Quero que sejas a minha wife. Assumo que é meio prematuro, mas é por ti que o meu heart bate, minha dromadinha. Amor da minha vida. Carinha dele. Minha bandida. O que seria de uma bandida sem um artista? De certeza absoluta que o filme não é nem Maria. Eu tô louco de love, de love, de love, de love, de love, de love. Eu tô louco de love, de love, de love, de love, de love, de love. Tô a levar do love louco. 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 Eu tô louco de amor por ti. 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 Tô a levar do love louco. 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 Eu tô louco de amor por ti. Eu tô louco de amor por ti. Eu tô louco de amor por ti. Eu tô louco de love, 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 love. Love, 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 love.
para ficar perto. Tá, já queremos experimentar Blue Ice. Não, para aqui no meio. Tá, já queremos experimentar Blue Ice. Manega. What do you do? D-boy. Família, temos o break ou vamos mostrar o Blue Ice aqui? Blue Ice, vamos voltar para te mostrar bem, mano. Manega. Oh, feliz dia nacional, não, internacional do hip-hop. Voltamos no piscar de olhos. Não se esqueçam que hoje, quando forem pontualmente 17 horas, vai ao ar aquele papo, terceiro episódio da segunda temporada. É nós, voltamos com Blue Ice. Tá de volta ao programa Atrações, Fabiano Sabicano, meu nome é Tornado King. Vamos lá aqui, inspirar. Tô com o nigga faz hip hop. Só que temos que entender que alguns seguidores, quando não vêm game, sofrem com os looks. Mano aí em casa, mano aí em casa, inspira-te. Só vou parar aqui ao lado da voda, veja a sua escala. Tudo a condizer. Não podes querer te atrapalhar. Tá acontecendo no teu país, são os sabicanos. O que está a acontecer, família? Vamos lá fazer acontecer. Hoje é dia mundial do hip hop. E hip hop é esta, tudo é esta. Real niggas do real things. Agora mostra como está o Blue Ice. Eu gostei mais do Blue Ice, meu mano. Ias para um videoclipe, ias para um show hoje. O que é que está a acontecer? Blue Ice, boa tarde. Cumprimento a família moçambicana. Bem-vindo ao Atrações Blue Ice. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, D-Boy. Há quantas luas eu não o vejo? Boa tarde, pessoal. Daqui vos falo. Blue Eyes, the greater boss, sei que é o cara. Fiquei um tempinho confinado, mas como... Não, confinado sem vir para aqui, para para outra galáxia. Exatamente. Então, estamos aqui para mostrar trabalho, nada mais além disso. E deixa eu ver. Já o dia de hoje, Blue Eyes, dia mundial de hip-hop. Fã de hip-hop. É uma honra para mim estar aqui num dia que nem este. A dar os parabéns ao hip hop e o pessoal também a dar os parabéns ao pessoal que faz hip hop. 100%. Então, agora, rapidinho, Blue Ice, o que é que estás a gostar de ver como amante de hip hop? Esquece músico, esquece fazedor de hip hop. Tu, quando entras em casa, pegas o teu telefone, pegas aí as tuas colunas, deixas bem ligadas. Maninho. O que é que dizes, most thank you? Eu digo most thank you pelos movimentos de hip hop que já estão a se fazer sentir com muita responsabilidade. E digo aleluia pelas colaborações. Uma coisa inédita que aconteceu esta semana ou semana passada, eu vi uma fotografia que anuncia uma música do Órbita ao teu lado.
São rappers. De órbita. Exatamente. É da fundação. Então aquilo foi uma honra para mim ver, porque órbita é meu brado, é meu nega. E nunca me passou pela cabeça esse joint, tá a ver? Então as colaborações estão a acontecer ao mais alto nível e está animado. It's a beautiful thing. Yeah. Okay. Wonderful. Já agora, família, quer falar em off. Um abraço aí ao Alan, um abraço ao Oscar Repódromo. Thank you, mano. Mas thank you mesmo. Eu dei um ponto de vista aqui para o Blue Eyes e o Blue Eyes também aqui a dar o seu ponto de vista. E eu a dizer, mano, isto é grande, mano. Isto é muito grande. Você pode ir para Xai-Xai, pode ir para na China. Onde você China tem rappers, mano. Moçambicanos. Esquece! Os jovens moçambicanos gostam dessa arte urbana e cultura urbana. Exato. O que significa hip hop para ti como Blue Eyes? Para ti pessoalmente? O hip hop para mim significa o meu ser, porque a minha identidade foi descoberta quando eu conheci o hip hop, estás a ver? Porque tem aquela coisa de seres influenciado de certa forma a gostar de uma coisa, mas eu me influenciei pelo hip hop. E esta exatamente, tem quem gosta de jazz, ninguém tá a pôr em questão essa coisa. Mas hip hop é identidade, estás a ver? Autoestima que um rapper tem, a atitude que um rapper tem, é uma coisa fantástica. Eu quero fazer parte desse movimento. E é uma coisa fantástica. Olha, aqui quem não sabe, o Blaise esteve aqui na gravação do videoclipe Minha Sugar. Com Minha Sugar. E aí com a Sugar. Um abraço aí a tua senhora mesmo, muitíssimo obrigado. Ela fez um trabalho excelente no vídeo. Um abraço a Kodak Life, Bill Boy. Yeah. Quando ele escolheu, eu não vou vos mentir, eu não sou... Falei com o Blaise nesse mesmo dia em off. Eu não sou muito andar a assistir namorada de outras pessoas. Eu sou de respeitar. Badig. Ei. Badig. Respect our ladies, ok? Então um abraço a vocês todos aí que são jovens de verdade. Aí está o vídeo. E eu disse, e o Blaise no backstage era só falar de rap, mano. Era. Yeah. Tá aqui banda, era presente, Dynamite presente por aí afora. Não, eu gosto, E era um mundo que eu sempre quis estar e já estou neste mundo diretamente ligado mesmo ao mundo do hip hop, estás a ver? Por exemplo, aquele que eu sempre considerei o meu espelho, o meu ídolo. Yeah, é quem me leva para viajar, para cantar com ele. Não, então... chegar aí, eu quero mesmo levar. Não, é mesmo para duas caras nesse caso. Exatamente. Né? É mesmo para dizer o sentimento que eu tenho pelo hip hop, que se calhar se eu tivesse envergado por outras áreas, não teria o mesmo resultado. Então... Já agora, como é que é? Mano, um abraço a duas, mano. Não vou aqui falar muito de coisa de quando tivemos um momento nosso, I'll let you know. Mas, manos, a sapiência que tem duas caras, mano, e o partilhar, não é? Partilhar nas redes sociais. Seja alguém que realmente tens aquela proximidade, ele vai te entregar informação, ok? Então, como é que é, antes de irmos aqui para o break, para mais um break, como é que é conviver com duas caras diariamente? Porque Blue Eyes, nós notamos que é uma relação séria, é uma relação humilde e séria, não é? Eu sempre digo a quem faz essa questão, eu digo, bro, eu estou a beber da fonte, yeah. Tá a ver? Estou a beber dali, da nascente, eu estou ali e a observar as coisas de perto, yeah. Aquilo que ele considerou que foram erros que ele teve no passado, ele me transmite no sentido de, oh, não vai por aquele caminho, eu já fui por ali e não siga aquele trilho, yeah. Então... Yeah. Vai por esta onda e só tens a ganhar. Então, exato. Nós já fizemos o caminho, é só trilhar. Exato. O caminho já está feito, então é uma experiência muito boa de estar a receber essas coisas todas do próprio. É tipo Jesus a receber de Deus uma informação. É ver? One on one. Yeah, então para mim é muito gratificante. Aí está. Olha, Blue Eyes, vamos voltar já a seguir aqui com Blue Eyes. Aqui temos mais um break, atenção. Hoje é dia daquele papo, por isso estamos com um dia super corrido, mas Blue Eyes volta aqui mesmo para dar atualizações sobre músicas e etc. Agora, minhas manas, aqui não é o local, esqueçam. Esquece, é dia mundial de hip hop, queremos coisas bonitas e transmitir alegria para você. E não esqueça, aquele papo às 17 horas para a gente começar a nutrir o nosso cérebro com boa informação. Ok? Até já. Yeah. Não me importa de onde vens.
volta ao programa Atrações. Feliz Dia Mundial do Hip Hop. Estou aqui com Blue Ice. Sim, estou com Blue Ice. Para treinar Blue Ice. Qual foi a ideia hoje? Vamos lá. Speak your mind, Blue Ice. Oh, this is a different look right here, nigga. Estamos no verão e a perspectiva é fazer cenas diferentes. Yeah. Por acaso, isso é uma ideia da minha baby. À vontade, manda agradecer. Blue Ice, manda agradecer. Fica à vontade, Blue Ice. Mandar um beijo a babe. A Jocelyne. Já estamos a sair, né? Não, avô. Okay. A tua bagagem, okay. Deixa ficar bem claro agora. Deixa ficar bem claro. Yo, mandar um shout-out para Jocelyne pelo look. Mandar um abraço para o Alua também, que deu o suporte. Mandar um abraço ao Black Chains, o BC Fashion e o Momed. Volta para aqui. É só um nega a fazer-te ver quem está bem. Porque muitos olham tipo, mano, isso aqui talvez não tem time. Sabe como é que niggas são, né? Os niggas são aqueles que nunca gostam da mudança. Um abraço, já agora estou acordado. Um abraço ao Dynamite, está a lançar a marca dele, não sei o quê. E há niggas nossos, estão a ver o a dizer, estou a dizer com boca cheia. Há niggas nossos. Isso aí, deve lançar no inverno, não, no verão. Papai, lança a tua. O que está acontecendo contigo? Lança a tua cena, bro. Deixa os outros fazer a cena deles, não é assim? Agregar valor é o que nós queremos, ok? Blue Ice, agradece, fica à vontade, meu irmão. Nessa onda de agradecimentos, aproveitar, agradecer aos meus atuais parceiros. Tenho companhias que já estão a jobar contigo. Já estão a jobar. Falo do salão de eventos Rulane. A cena do Lini Eventos também, que são casas que estão sob minha tutela para fazer aquela coisa. Então não há forma, Blaise. Epa. Estamos a entrar nessa onda do hustle. Um xarau para Fast Track, que é uma empresa de rastreio de viaturas e eletrodomésticos, whatever. Então, estamos também está o Blue Ice. Estamos a trabalhar. Agora, a pergunta de outros, por quê? Mas como é? Quem é o Blue Ice? Porque sabes como é que são niggas, estás a ver? Maninho. Pensam que o maior é que tem acesso a tudo. Mas maninho, não sabem que o hustle é que te puxa para lá, não é assim? Os maiores começaram de algum sítio e a tua disposição, a tua entrega pela coisa, é que te faz chegar lá. Então, eu só tenho a agradecer. Estou a falar da senhora Safira, estou a falar do Macandene, estou a falar do Roberto, estou a falar desse pessoal todo que tem suportado o Blue e, de certa forma, mostrado que através da música também podes chegar noutros locais. Exatamente. Então, porque marginaliza muito essa culture que é hip hop. Não digo que eles estão errados, porque já fomos muito. Eu sei o que estou a dizer. É pá, começamos de algum sítio. Exato. Ok. Olha, Blue, antes aqui de ires, eu primeiro queria dizer keep doing your thing. Thank you, bro. E eu entendo, mas nós somos canais televisivos, fazemos entretenimento e por aí afora. Queremos sempre a última fofoca, maninho. Mas, today é dia de hip hop a 100% e nós queremos mesmo para promover culture. Alright? Contacto para shows e deixar redes sociais antes de cantares aqui, Blue Ice, fica à vontade. Mas a primeira faixa, queremos ver a primeira faixa. Right. É a música que estou a promover, por sinal. Agradecer a todos que eu já referenciei: Momed, Joyceline, Alua, o Black Chains, que é o BC Fashion, nas redes sociais. Agradecer a Rulan, Salão de Eventos Rulan, que é a casa que eu estou a trabalhar. Agradecer a Lini Eventos, agradecer a Fast Track, que é uma empresa de rastreio de viaturas, que confiou aqui ao Blue Ice para ser o embaixador. Blue Ice, estamos aqui a sair mesmo. Olha, big up, Monica. Redes sociais, Blue Ice, o cara. Todas as redes sociais, Blue Ice, o cara. Outras informações vão ter lá nas redes sociais. Também está a bater nas redes. Blue Ice. Olha, a primeira fase está disponível. Sim, está disponível e é free. E é free. Mas tenho um fraco forte por bandidas. Vamos lá os vídeos. Tá? O título já me baralhou. Blue Ice, thank you very much. Vamos lá, se encontra a gente desse beat. Tenho um fraco por bandeira. Oh, fui. Let's go. Um xarau pro banda. Yeah. Blue Ice, the greater boss.
tocar. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Tenho um fraco muito forte por bandidas. Tenho um fraco forte por bandidas. Eu adoro garotas com pinta de safada, que muitos apontam o dedo, dizem que não vale nada. É onde estou, mesmo quando dizem que não vale nada. Cria pouco vento se eu tivesse busy numa santa, oh, cara sem vergonha. Quando apontas o dedo, quantos pra ti apontam? Oh, cara sem vergonha. Mau arco que estás com a tua por dia 24 horas. Quem tem telhado do vidro não atira pedras para o telhado do vizinho. Mesmo, estamos a mesmo a escassos segundos de mandar vir mais um episódio daquele papo que anima. Vamos mandar vir agora, hoje, o terceiro episódio da segunda temporada do maior seriado 100% moçambicano, 100% jovem e educativo. Aí vai para vocês, o terceiro episódio daquele... É o quarto ou o terceiro? Quarto! Eu já estou a curtir tanto, já estou atrapalhado. Quarto episódio, a Gambaba Anima, Facebook. Até já. Vamos a isso. Esta série retrata momentos vividos em 2019. Porém, face à pandemia da Covid-19, não podemos deixar de reforçar algumas recomendações dadas pelo Ministério da Saúde.
No fim do túnel eu vejo uma luz. É o infinito, não me importa truz, truz. É o infinito, não me importa truz, truz. É peixe fora do aquário. Acho que não vou sobreviver este ano. Que horror. Mas, bro, você quando quer fazer moves pra baby, por que que não vem falar com o mestre? Não no sentido de teres várias, mas chegar já tal que tu queres. E agora ela já nem quer falar comigo depois do que aconteceu. Yeah. Colocar solofote na pessoa mais tímida do nosso grupo. Agora, se fosse comigo, derretia-me toda. Mas até vir alguém se declarar para mim, vou morrer com a na espera. Mas e agora, o que é que eu faço? Temos mais uns meses até o fim do ano. Não sei se vou conseguir lhe evitar todo esse tempo. Olha, damas gostam de grandes gestos românticos ou de famosos. Se o grande gesto romântico não deu certo, só pode tentar a fama, pô. Melo, não lhe dê ideias, por favor. Esta é a minha chance. Dançar com o Hot Place. Vocês damas gostam dele. Acho que essa pode ser a minha chance. Ah, mas você estava... Não, imagina. Eu, ao lado do Hot Place no palco. Assim ela não vai poder me ignorar. Edson, eu, tu e o Roberto vamos participar. Agora tá nos já metendo. Mais tarde, no teu... Érica, pesquisando o que é estas horas? Que invasão de privacidade! Nada disso. Tu é que andas muito focada aí nas tuas coisas. Queremos mesmo rever os apontamentos de matemática. Não temos mais nada para fazer esta manhã. Tenho um namorado à minha espera. Menina Maria, se não quer ser engenheira, é só fazer o caminho de volta. A matemática não espera por ninguém. E uma engenheira que não percebe de cálculos, será com certeza um desastre. Nem quero imaginar. São só umas horinhas. E também precisava de falar contigo. Falamos então, amiga. Tudo que me afasta de fórmulas e contas é bem-vindo. O que é que andas a pesquisar? O que é que ele quer? Xereteira, Maria. Queria falar contigo por causa do Arthur. Problemas no Paradise já? Não, não. É que ele já sugeriu pela enésima vez que fizéssemos. Eu não sei se estou preparada e... Érica, stop! Ninguém deve ou pode te obrigar a nada. Nem mesmo teu namorado.
A primeira vez é importante. E eu percebo que estejas a pensar como será. Se ele é o damo certo, vai entender e dar-te tempo. Mas não te atires de cabeça só porque ele quer. Quando um não quer, dois não fazem. E há rapazes que só querem isso. E depois... tururu. Eu sei, Maria. Mas ele já me abraça de uma maneira que... sim, ele é lindo, inteligente, sexy e consegue cativar-me intelectualmente. E não queria que isto fosse a razão para não darmos certo. Eu percebo bem isso. Não precisas de desculpas. Mas se não estás preparada, agarra uma calma e leva mais algum tempo. O Roberto ainda está à minha espera pacientemente. Estás a falar com quem ainda não deu esse passo. Tu conversas disto com o Arthur? Não. É estranho, não é? Falamos tanto sobre tudo, mas quando o assunto é esse, o papo não rola. Acho que vamos ter de falar a sério. E se ele insistir, não sei se consigo continuar o namoro. O poder é teu. Tu é que decides, Érica. Qualquer cena, as Bess estão aqui para ajudar. E também, não te faltam opções, porque o Nelito... Por favor, não vamos falar disso. Aquela cena nada foi incrível. Incrível nada. Vexame, mas é. Aquilo só funciona nos filmes. Eu achei romântico. O Roberto é meloso, mas não é de grande gesto como aquele. E o fato do Nelito ter se mexido finalmente é um grande passo, não? Nenhum dos dois entende ao certo o que eu quero. E o que é que tu queres exatamente? Estudar matemática. Não! Isto tem de correr bem, bros. A Mel chega daqui a nada para nos filmar. Não dá para meter água. Claro, ninguém quer ficar mal. De cena jovem já basta todo outro dia. Ei, pensamento positivo. O passo é simples. Eu prefiro ficar um pouco mais atrás para não vos tapar. Eu estou sempre good. Yeah, Nelito, não queremos roubar o teu shine. Nada, temos de fazer isso todos juntos. Embora ensaiar? Aparta, trus, trus. Então, amigas, já se cansaram de estudar? Sim. Não. Os rapazes vão participar do concurso da sala do Blaze e pediram que eu faça o videógrafo para eles. Querem uma profissional para lecionar? Boa, quero o filho mesmo. Estou fora. Tenho outros compromissos já. Sorry. Tens compromisso? Ou queres dar um sumiço e não ver o Nelito? Compromisso. Ok. Diverte-te com o Arthur e não penses num... peixe fora do aquário! Deixa só o Mel chegar para nos ajudar a filmar e ficarmos lindos nessa cena ou ficarmos famosos. Não outra opção. Preparados para partilharem conosco os vossos passos de dança? A Erika. Ela tem um compromisso. Disse que não podia vir. Ah, ok. Ok. Tu ficas aqui. Tu aqui. E Nelito, ficas no meio. Maria, minha assistente, tens a música pronta? 5 estrelas, boss. Ok.
Ação. Câmara. 3, 2, 1. Ação. Baby, aquela fase já passou. E agora é finalmente minha. E pra chegar onde a gente chegou, foi aquele papo sempre em dia. Baby, o que se passa? Arthur, a gente se conhece há pouco tempo e eu sou... Virgem? Yeah! Isso não é problema. Mas eu não estou preparada. Nervosismo numa primeira vez. Já tenho experiência com moças como tu, baby. Érica, tu não podes querer andar na chuva e não te molhar. Arthur, eu não estou preparada e pronto! Também, Alice. Sim, ele é nesse passo. Afinal, foi bem engraçado esses meninos. Yeah. Mas aqui espera lá, acho que falta acha quem ter. Achas que quem vai ganhar? Todos. Vai ser. Posso mandar para a Nerita, né? Yeah, pode. Okay. Já devias ter mandado. Ok, espera. Só pensar naquilo comigo, eu não aguento. Eu bem que disse. Namorar com damas mais velhos é mais complicado se não tens experiência. As expectativas são diferentes. Mas se ele gosta dela, pode esperar. Por que é que tudo é tão difícil para mim? Eu não queria namorado por esta razão. É só drama e estresse. Fazem-nos sentir bem. Mas também causam tanta dor. Olha, se não dá para ti, tens de te posicionar definitivamente. Concordo. O poder é todo nosso. Não fica tudo bem. Chora. Esse é o vídeo dos rapazes? Yeah, é. Deixa eu colocar play. Que nice. Espero que ganhe. A Nelita perguntou por ti. Talvez desejares boa sorte. Como amiga, claro. Solitário, já não vou.
vou pra rua, mas conheço o tema. Se a vida é uma canoa, sempre um gajo rema. Porque ficar à toa nunca foi meu lema. Mano, eu tô focado, pois sou solitário. Podemos conversar? Sim, Erika. Aquilo de ontem foi... Eu acho que nós queremos coisas diferentes. Eu acho-te alguém muito nice e ajudaste-me muito a encontrar dentro de mim uma pessoa que não sabia que existia. Mas, por saber isso, é que acho que já não dá para continuarmos juntos. Isso é porque aquele puto se declarou para ti? Queres que eu... O Nelito não tem nada a ver connosco. Então, é porque eu sou albino. Vocês todas dizem a mesma coisa. Que não se importam, mas no fundo são todas iguais. Arthur, eu nunca te discriminei. E o teu albinismo não é a razão pela qual eu não quero mais estar contigo. Tu queres coisas de mim para as quais eu não estou pronta. Eu não preciso só de alguém que me faça sentir confiante. Eu preciso de alguém que vai andar ao mesmo ritmo que eu. Tu ontem disseste que eu queria andar na chuva sem me molhar. Mas não, não é essa a verdade. A verdade é que percebi que essa chuva é passageira. E eu posso esperar para caminhar ao sol. Mano, és fresh. Nas qualquer, xinga como tu quiseres. Pure shit, vai pro espelho, faz teu snap. Melba. Mel, mana Tânia Mel, já disse que não gosto desse nome. Serás sempre a Melba para mim. Tudo bem? Tudo nice. Há quanto tempo? Desde que casaste que só nos vemos nos convívios familiares. Se ir ao lar a isto, prefiro não casar. Yeah, são outras responsabilidades. Como vai a escola e o teu crush no Edinho? A escola? Uma seca. Não nasci para isto. Edinho, tanta coisa mudou. Acho que ficou mais complicado para nós. Vocês são muito complicados. Perdem tempo só enquanto gostam um do outro. E tu? Como vai o conhece? No outro dia apareceu aqui... Melba, tem que bazar, falamos. Mas... Já são 10 em ponto. E o Blaze ainda não publicou nada. Moçambicano mesmo sendo artista, não faz cenas já tempo e hora. Ei, calma. Vão ser os escolhidos. O Nelito que tanto queria isto, está onde? Talvez está com medo de não ganhar. Não. Não é o tipo dele. Família, já temos vencedores do concurso de dança. Os selecionados devem aparecer amanhã no castro, mas há mais surpresas. Preparem-se para dançar. Espero por vocês. Paulo, Manuel e Nelito. Espera aí, o quê? O Nelito? Isso. Então só escolheu um de nós. Mas no vídeo não éramos três. Espera, espera. Ele já postou os vídeos selecionados. Mas... Os melhores amigos não te deixam fazer maluquices. Mas alguns amigos preferem deitar fora anos de amizade por 15 minutos de fama. Aquele papo que anima, aquele
lá se vai a mais um episódio. Tanto gosto que nos deixa mesmo quando corta logo. Ah, já acabou? Meu Deus. Ok, fique ligado. Próxima quinta-feira. Ah, hoje foi o quarto episódio. Peço desculpas mais uma vez aí. Quarto episódio. Temos alguém aqui no estúdio. Ah, primeiro, boa tarde. Apresente-se para a minha amiga. Boa tarde. Eu sou Jéssica Matavel. Ok. Jéssica, aquele papo está animado. Muito, muito, muito. Está a bater. Olha, tenho aqui algumas questões para ti. Fica à vontade. Vamos ter aquele papo mesmo, já aqui em estúdio, ok? Aí um forte abraço a vocês todos que estão aqui a curtir através do Facebook e também do nosso sinal aberto. A primeira questão que eu tenho para a Jéssica é: achas que a nossa juventude tem esta pressão e necessidade de seguir os amigos? Sim, sim, sim. Infelizmente, há sim essa pressão. E por vezes a pressão pode ser positiva, assim como negativa. Sim. Agora eu quero aprender também e ouvir de ti, atenção. Quando digo aprender, eu aprendo com opiniões de cada um, ok? Aqui está. Como se pode lidar com esta pressão, seja sexual ou de outro tipo, e o que o adolescente pode fazer com isto? Primeiro, o adolescente deve sempre ter um foco, um objetivo, e olhar mais para o seu objetivo e não para aquilo que são as pressões, sim, dos outros, tanto sexual assim como outros tipos. Agora, por exemplo, tens a tua opinião própria, tens também, estás fixo, assim, que é no que tu queres para a tua vida, no final das contas. Certo? Sim. Porque nem sabe, nem sempre o que os outros querem, talvez sirva para ti, família, em casa, ok? Aprendam muito bem, porque este seriado é muito, muito top. Tenho mais uma questão. Que conselhos daria aos adolescentes e jovens neste sentido? Bom, Eu digo que nunca é tarde para iniciar uma vida sexual, pois não existe nenhuma idade concreta. Então, a pessoa deve se sentir totalmente preparada e informada. Pois ter uma vida sexual assim, cheia de pressões, pode trazer várias consequências. Essas consequências, na verdade, só a pessoa irá erguer. Ninguém ajudará a seguir com essas pressões. Exatamente. Okay. Olha, convido o Pio para curtir aquele Papo Anima próxima quinta-feira e aproveita e mandar abraço para a família moçambicana. Fica à vontade. Pessoal, vamos curtir na nossa página aquele papo e aproveito desde já mandar beijinhos para a família, para amigos. Escola 1, beijos. Aí está. Eu gostei de Escola 1 aquilo. Já agora, vamos lá. Isto aqui já é fora das questões que a gente tem. Antes de irmos para o break, uma pergunta mesmo para ti. Qual é a reação que tu estás a ver em torno deste seriado, não só na escola, na sociedade, nas redes sociais, por aí afora, da juventude, quanto aquele papo? Aquele papo mesmo veio para nos surpreender, porque os episódios, eles demonstram várias coisas que têm acontecido na nossa sociedade, nos adolescentes e jovens. Então, aquele papo nos motiva bastante a seguir naquilo que é os nossos objetivos e não nos deixar levar pelas pressões. Exatamente. Não vou te mentir, mano. Eu tive uma juventude com muita pressão. Eu, Dai. Falo de anos 90, mano. 98, 99, 2000, 2001. Não vais fazer! Logo tu! Ei, brada. Vou conversar com quem? Se todos os meus amigos já fizeram por aí afora, ok? Nada disso, família, ok? Foco e determinação. Muitíssimo obrigado por participar aqui do nosso programa Atrações. Olha, família, hoje vamos fechar aqui cedo, vamos deixar videoclipes passarem. Não se esqueçam, próxima quinta-feira, pontualmente às 17 horas, aqui no programa Atrações, passa o seriado. Aquele papo será o quinto episódio, assim que é. Alright, eu estou a gostar tanto que já estava a dizer, epá, é o terceiro. Não queria para acabar tanto, ok? Fiquem ligados, próxima quinta-feira, quando forem pontualmente às 17 horas. Um abraço a vocês todos, um abraço à minha equipe, um abraço também aqui à PSI e pela confiança. Obrigado a vocês todos, ok? Voltamos amanhã com mais programa Atrações. Vamos ser com videoclipes. E até amanhã. Foi. Chumo com o Namboi, ah, lá, leso. A mal é essa insana. A mal é. Oh, não goela, meu. Ah, oh, oh, ué. Why loko ke tefa ke tshintsha tingala etse ka lava itene ka patla lava nyika pasela inje ke shona vela. Time, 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 time
muito bem, mas este é meu time. Este é meu time. Avisa os tigres da rua, mas este é meu time. Atrações, patrocinado por... Com o patrocínio do BCI. BCI é daqui. Fala para todas as redes com o Extra Jackpot. Digita asterisco 111 cardinal e fala à vontade com os teus familiares e amigos. O futuro é tudo bom. Vamos? Frozy, satisfaz a tua sede. E desfruta de momentos de pura magia. Jeito, só posso.